registros da utilização do sistema construtivo Light Steel Framing datam de 1880. Suas origens baseiam-se nas construções em Wood Framing. O modelo foi apresentado ao público na Feira Mundial de Chicago em 1933, mas foi com o final da Segunda Guerra Mundial que o sistema teve larga difusão, como alternativa para atender o grande déficit habitacional de países como Alemanha e Japão, dentre outros, aonde sua utilização chega a mais de 90% das edificações. O Light Steel Framing pode ser utilizado nos mais diversos tipos de empreendimentos, seja nos segmentos comerciais ou residenciais, podendo contemplar construções de alto padrão, como também as populares, com moradias construídas com segurança, qualidade e rapidez. O sistema utiliza-se de toda a gama de materiais existentes no mercado de construção civil, não sendo necessária a importação de quaisquer elementos de revestimento ou acabamento. O Light Steel Framing proporciona significativa economia nas fundações, sendo que na maioria das edificações basta a construção do radier para o assentamento da edificação. Em contrapartida, os ambientes finais são maiores, devido à pouca espessura das paredes em relação ao desempenho das alvenarias convencionais. Por se tratar de um produto industrializado, possui precisão milimétrica. As montagens são sempre rápidas e com baixo índice de desperdício e resíduos, não utilizando uma série de elementos que agridem o meio ambiente, a baixo consumo de água durante a obra e menor emissão de gás carbônico. As construções em Light Steel Framing têm seus materiais amplamente reciclados, uma vez que as edificações podem, em muitos casos, ser desmontadas e montadas em outros locais, com o aproveitamento da estrutura de aço.